Desde o ano passado, eu tenho ido no prédio onde está sendo construído, né, no espaço onde está sendo construído esse PSF, e ele está inacabado. Então, eu tenho entrado lá dentro, tem moradores ali do lado do PSF que estão criando cavalo lá dentro, onde vai ser salas que podem ser vacina amanhã ou depois, consultório médico. Então, eles estão usando aquilo ali como uma cocheira, vamos dizer assim, né? Então, várias vezes eu tenho pedido para que coloque tapume, para que feche aquilo, para preservar a parte da construção que já existe. Então, não foi tomada as providências, né? E agora eu fiz um requerimento para o prefeito, para que ele me posicione qual é a situação atual do PSF, o que pode ser feito, quando que vai acabar, qual é o motivo por que está parado, né? Inclusive hoje aqui, até o vereador Nau me comentou que a mesma empresa que pregou a obra do aeroporto, aquela obra e mais uma outra, ela abandonou, né? Então, mas isso aí não vem ao caso, que o problema é o porquê está parado. O que precisamos fazer nós, vereadores? Corrermos atrás de emenda, correr atrás de deputados para que possa terminar? Então eu fiz um requerimento sugerindo que o prefeito dê um retorno, não só para mim, mas para toda a população daquele setor, porque naqueles bairros, tanto no São José do Tadeu como no bairro adjacentes, não tem ali um PSF e a população precisa muito daquilo. Então nós temos que olhar com muito carinho aquela parte alta do município.